Vamos começar nossa aula de língua portuguesa de hoje. Para começar, quero que vocês peguem o livro, abram na página 215 e vamos ler novamente a cartinha que a girafa escreveu para a Viviana. Vamos lá? Cara Viviana, neste planeta azul e verde que Deus nos deu, não existe ninguém mais alta que eu. Meu pescoço comprido já tem sua forma, com a cabeça no céu e meus pés na grama, meu pijama tem nuvens de cima até embaixo. Pijama mais bonito por aqui não há. O prêmio já é meu, a vitória é pra já. Com afeto, Girafa. Qual a saudação que a girafa usa na carta para a Viviana? Vocês lembram o que é a saudação que eu expliquei na aula de ontem? A gente inicia a carta com uma saudação. A palavra aqui que ela utilizou para saudar a Viviana foi essa palavra aqui, ó, cara. Eu até já falei para vocês, esse cara não quer falar, nós não estamos falando de preço, de valor. Nós estamos falando de valor sentimental. Quando a gente diz assim, cara Viviana, quer dizer que é uma pessoa que é valiosa para a gente, que é querida, que é preciosa para a gente, entendeu? Então, vamos lá. Qual é o endereço da Viviana? Aonde é que a gente encontra o endereço da Viviana? Ó, aqui do ladinho tá mostrando o endereço dela, ó. Viviana, Travessa Arenosa, 22, Colina Verde, à beira do mar, Inglaterra. E o que tem no pijama da girafa? E aí, prestaram atenção na leitura? O pijama da girafa, ele tem o quê? Ele tem nuvens de cima até embaixo. De acordo com o texto, quem vai ganhar o prêmio? Isso mesmo. A girafa está dizendo que ela vai ganhar, não é verdade? E aí, na aula de ontem, eu falei para vocês sobre essa questãozinha aqui dos endereços. Onde é que a gente coloca o endereço quando a gente vai escrever uma carta? Hoje eu trouxe para vocês o que eu prometi, que é o modelo do envelope da carta, onde vocês vão colocar o endereço. Mas antes disso, a gente vai fazer algumas questõezinhas de interpretação textual também. Vamos lá. Confira se a carta da girafa tem todas as partes necessárias. Então, vamos lá. Para quem a girafa escreveu? Será que isso tem lá na carta dela? Qual foi o assunto da carta? O que essa carta diz? O que ela queria transmitir de mensagem? Letra C. Como a girafa se despede? Como é a despedida dela? A girafa escreveu sua carta com um tipo de letra diferente daquele usado por Viviana. Geralmente, as cartas à mão são escritas com esse tipo de letra que a girafa usou, que é a letra cursiva. Copie no caderno com letra cursiva estes trechos da carta de Viviana. Então, você vai ver aqui, ó, esse trecho, você vai escrever ele no seu caderno usando letra cursiva, tá bom? Letra E. Observe a ilustração ao lado da carta da girafa, na atividade 5. Leia o endereço e escreva no caderno. Onde mora Viviana? Então, vamos lá. Vocês vão fazer essas questões. E agora, eu vou mostrar para vocês aqui os envelopes que a gente utiliza quando a gente vai enviar uma carta pelos correios. Tem gente que acha que essa parte do envelope é a parte de trás, só que não é. Essa aqui é a parte da frente do envelope. Nessa parte, a gente tem que colocar o nome do destinatário. O que é o destinatário? É para quem a gente está escrevendo a carta, para quem a gente está mandando a carta. Então, vamos lá, olha aqui um exemplo, tá? Marina Costa e Silva é o destinatário dessa carta. Nós temos que colocar o endereço completo da pessoa. Então, tá aqui, ó, o nome da rua, o número da casa, tá? O bairro, a cidade e a sigla do estado. Se fosse uma carta para cá, para Teresina, aqui teria Teresina e aqui seria o PI de Piauí, ok? Também precisamos colocar o CEP, que é esse número aqui, que é o código postal.
Cada rua, toda rua tem um número diferente, tem um CEP diferente. É para facilitar quando o carteiro for fazer a entrega da cartinha. Aqui nós temos um espacinho onde a pessoa lá dos Correios vai colar um selo, tá certo? Que é para mostrar que essa carta foi enviada formalmente pelos Correios. Essa outra parte do envelope, que as pessoas costumam achar que é a frente, ela não é a frente, ela é o verso, é a parte de trás do envelope. É onde vai ter o nome do remetente. O que é o remetente? É quem está escrevendo a carta, quem está enviando a carta. Então, vamos lá. Quem está enviando essa carta é o senhor José Romeu Albuquerque. E também precisa ter o endereço dele completo. Por que tem que ter o endereço dele completo? Porque se os Correios forem entregar a cartinha lá para a Marina Costa e ela não orar mais nesse endereço, ou eles não encontrarem, ou tiver alguma coisa errada aqui nesse endereço, a cartinha volta para o dono, volta para quem mandou. E para voltar para quem mandou, precisa ter o endereço completinho também. Por isso é importante preencher direitinho o envelope. Também colocando o número do CEP, que é o código da rua onde você mora, tá certo? Então, vamos lá. Dá para responder direitinho agora as questões que vem pedindo nas páginas anteriores que a gente falou. Agora, a gente vai falar um pouquinho sobre essa questãozinha aqui do envelope. Como é que a gente tem que preencher? Que tipo de letra a gente tem que utilizar? Isso aqui está na página 220 do livro de vocês, questão 4. O Leão escreveu uma resposta para Viviana, mas se esqueceu de empregar as letras maiúsculas. Veja como ficou. Olha aqui como foi que ele escreveu aqui na cartinha dele. Copie a resposta do Leão empregando corretamente as letras maiúsculas. A gente já viu que a gente tem que iniciar a frase utilizando letra maiúscula, que nomes de pessoas, de personagens, também a gente inicia com letra maiúscula. Nomes de lugares também, não é verdade? Então, vocês vão corrigir e escrever novamente aqui, colocando letra maiúscula onde tem que ter letra maiúscula, tá certo? Agora vamos falar um pouquinho de ortografia, de escrita. Palavras que têm um S com som de Z. Vamos lá? A letra S. Qual é o som que a letra S produz? É esse aqui, ó. S, né? Olha aqui a família do S. Vamos relembrar. Sa, se, si, so, su, são. Agora, a gente vai ler bem aqui essa palavrinha. Observa aí a imagem e me digam que palavra é essa. Isso mesmo, é a palavra casa. E casa não seria caça? O S com A não é sa, tia? O que será que aconteceu com a letrinha S aqui? Nesse caso aqui, a letra S ela tem o som de outra letra. De qual letra é? Isso mesmo, o S aqui está com som de Z. Ele está com o som Z e não com o som S. Não é verdade? Casa. Z. Por que que esse S tem o som de Z? Quando a gente vai ler essa palavra, a gente lê como se fosse um Z. Porque esse S, ele está entre duas vogais. Ele está no meio de duas vogais. Da vogal A e da outra vogal A. Vocês ainda lembram quais são as vogais do nosso alfabeto? A, E, I, O, U. Então, sempre que o S ele está no meio, ele está entre duas vogais, quando a gente vai ler, a gente lê ele com o som de Z. Entendido? Quando a consoante S está entre duas vogais, ela tem o som de Z. Vamos ver mais alguns exemplos? Olhem aqui essas palavras, ó. Princesa, princesa.
Se S tem o som de Z, porque ele está entre as vogais E e A. Camiseta. O S tem som de Z, porque está entre as vogais I e vogal E. Tesoura. O S está entre a vogal E e a vogal O. Visita. O S está entre a vogal I e outra vogal I. Em todos esses casos, quando a gente vai fazer a leitura, a gente pronuncia o som Z e não o som S. Ok? Mas, tia, como é que eu vou saber quando eu tenho que escrever S e quando eu tenho que escrever um Z? Aqui no segundo ano, ainda não é o momento de vocês estudarem a regra de quando a gente utiliza o S e quando a gente utiliza o Z. O que que vocês precisam saber agora? Que quando vocês forem ler essas palavrinhas, vocês vão ler com o som de Z, porque o S está entre duas vogais. É isso que vocês precisam saber. E precisam praticar bastante a leitura para ampliar o vocabulário de vocês. Quanto mais palavras você lê, mais palavras você conhece e sabe como se escreve. Então, vamos agora aqui no livro, página 221. Atividade oral e escrita. Questão 1. Leia os endereços da Girafa e da Viviana. Letra A. Leia em voz alta as palavras a seguir e pinte a letra S. Letra B. Em qual dessas palavras a letra S tem o mesmo som da letra Z em zebra? Respondam as questõezinhas. Página 222, questões 2 e 3. Pinte as palavras em que a letra S tem o mesmo som da letra Z. Somente as palavras onde o S tem o som de Z. Já expliquei para vocês quando é que o S tem som de Z. Então, observem bem e pintem as palavras que têm S com som de Z. Questão 3. Pinte as letras que vêm antes e depois da letra S em cada palavra. Então, vamos lá. O S está entre duas letrinhas. Então, você vai pintar a que está antes e a que está depois. Os vizinhos da letra S. E lá embaixo está pedindo para você conversar e dizer o que descobriu a respeito do som da letra S nessas palavras. É o que a tia já explicou para vocês. Sempre que a letra S está entre duas vogais, ela tem o som de Z. Hora de praticar a leitura. Como eu falei para vocês, quanto mais vocês leem, mais palavras vocês conhecem, mais palavras vocês sabem escrever, sabem como se escreve. Então, eu vou deixar aqui para vocês uma lista de palavras onde o S tem o som de Z e vocês vão ler em voz alta cada uma para o orientador de vocês, ok? Eu não coloquei essa lista nas atividades impressas, lá nos PDFs. Assistam ao vídeo, deem a pausa no vídeo e façam a leitura dessas palavras em voz alta. Combinado?